Um, dois, três! Fechou, Ícaro começa. Então, um, dois, três, BeatBox Nacional. Um, dois, três! BeatBox Nacional! Valeu. Barulho para Ícaro. Barulho para Domo. Barulho
vida, né? Pode ser, parecer, né? Vamos de novo. Barulho para Ícaro. Barulho para Domo. Aparecendo mais para ele. Só para confirmar então, mãos para Ícaro. Só para tirar a dúvida, fechou? Não, mas é que daqui não apareceu, tá? É verdade. É, né? Um, dois, três!